gym center in Bangkok. Aí galera, aí foi a primeira sessão aqui de tarde. A segunda, né? Primeiro foi de manhã de 8 até 12, aí depois vem a sessão de 3 até 7. Amigo embaixo aí, Sunshine. Esse Sunshine tem relógio pro Brasil. Oh, everyone! Hello, see you, Vasu Nekman. Yeah, sure. Just one from begin. Isaac in the house. Peace and love, my friend. Nice to meet you in the house. Peace. Keep my train.